Olá pessoas, o vídeo de hoje é para falar desses produtos aqui da Dr. Miracles, a linha Curly Care. Isso, a linha Curly Care já chegou no Brasil, tá? A Luciana me mandou a linha completa, se eu não me engano, se eu não estou enganada, me mandou a linha completa dos produtos da linha Curly Care, que lançou primeiro lá nos Estados Unidos e agora chegou no Brasil, tá? Eu vou falar hoje do shampoo e do condicionador, que são os produtos que eu mais experimentei desde que chegou, tô usando os dois e já tô já tendo uma resenha final deles. Bem, o shampoo, eles chamam de shampoo reidratante. Contém vitamina A e E, pantenol, para lavar e reidratar os seus cachos suavemente. Desculpa, gente. Ah, o que diz aqui dele? Mas o que que diz dele? Então, o shampoo reidratante, ele é liberado para quem faz low pool. Então, você que faz low pool, ele é liberado. Como eu já falei, tem vitamina A, vitamina E. Aí eu li aqui que a vitamina E ajuda a diminuir a queda e auxilia o crescimento dos fios, tá? Esse auxilia, né, o cabelo a crescer bacana. Bem, o que eu achei na prática, né? Que ele tem A, B, C, D, tudo bem, beleza. Mas na prática, o que que eu achei no meu cabelo? Eu achei no shampoo muito legal, muito bacana mesmo. Ele me lembra o No Pool, pra quem faz No Pool. Ainda não é tão No Pool, mas tá ali perto dele, no sentido de você não sentir que você tá lavando o cabelo, que você tá usando o shampoo, tá? Meus fios são fios crespos, então qualquer shampoo que seja um pouco mais agressivo, você já vai sentir. Quando você passa, você já sente o cabelo assim se embolando todo, né? Quando o shampoo é assim. No caso desse shampoo aqui, isso não aconteceu. Parecia que eu estava lavando com ou um condicionador o cabelo, essa é a verdade. Ele tem uma refrescância. Uma vez uma pessoa comentou num vídeo que não conseguiu usar os produtos do Dr. Miracles porque ardia, né? Arde o olho. Ele tem uma refrescância e essa refrescância para algumas pessoas incomoda. Eu acho muito engraçado. Sério, gente, eu fico rindo. Sério, eu sou muito boba. Mas eu fico rindo. Refresca, sabe? Quando você passa, você sente aquela coisa de menta. Sabe quando você passa Vick? Quando você passava quando era criança, não sei se alguém adulto ainda passa Vick. Mas, e você sente aquela coisa gelada, assim, subindo, que às vezes pode arder, assim. Entendeu? Aquela coisa, assim, de Vick, aquela coisa geladinha. Então, ele tem isso quando você passa, tá? E os produtos do Dr. Miracles, eles são também pra tratar o couro cabeludo, né? Eles falam, eles informam nas embalagens, que também é um tratamento pro couro cabeludo. A minha amiga lá do trabalho, eu dei um pouco pra ela, ela também adorou, gostou muito do shampoo. A Maíra teve aqui em casa também. A Maíra tem um couro da cabeludo oleoso e ela passou e ela falou assim: nossa, esse é o tipo de shampoo que ajuda, né? E refresca o couro cabeludo e você sente o couro cabeludo limpo. Então é uma dica pra quem tem um couro cabeludo oleoso. Claro que o produto não é na faixa de preço barato, tá, né? Porque eu recebi, que eu vou falar aqui que ele é barato. Ele não é barato, ele custa 50 e alguma coisa, tá? Então não é um shampoo barato. Então se você já tem o seu shampoo, você já se achou, você curte o seu shampoo, você não tem necessidade de, né, de comprar esse aqui. Se você depois quiser testar, coisa e tal, eu acho um bom produto pra usar assim, tá? Vou dizer que vai funcionar para todo mundo, que todo mundo vai gostar? Não posso, porque as pessoas têm gostos diferentes, né? O que pra mim é legal, que é o geladinho, pra outra pessoa pode incomodar muito. Ainda mais pra quem tá com o cabelo comprido, e como o cabelo fica assim, fica mais perto então do rosto a ardência, digamos assim. Isso pode incomodar a algumas pessoas. Mas em relação ao cabelo, eu assim... muito bom, muito bom. O meu já tá pela metade. Engraçado que o pessoal fala que crespas e cacheadas usam mais condicionador, né? Eu uso mais shampoo, porque quando eu faço hidratação, nem sempre eu finalizo, depois eu uso o condicionador, né? Eu gosto de saber como é que a máscara agiu no cabelo. Então eu gasto mais shampoo do que condicionador, tá? Esse aqui tá mais gasto porque
Eu tava testando ele e usando a dupla. É, quando eu usava os dois, eu não fazia hidratação, né? Pra ver como o shampoo, o condicionador iria se comportar no meu cabelo. Então agora vamos entrar no condicionador. Condicionador é, bem dizer, o mesmo lance do shampoo em relação à refrescância. Mesmo sendo um condicionador, ele tem isso, essa coisa de refrescar o couro cabeludo, a ardência, né? Eu não sei se a palavra certa seria ardência, gente. Mas uma menta, quando você, por exemplo, você tem uma menta muito forte assim, você, né, dá aquela sensação de ardência, né? Acho que é assim. Acho que é. Ah, vai ficar sendo. Então, o condicionador também dá isso. Eu acho que o condicionador é até mais forte do que o shampoo. Eu acho ele mais forte. Ele também tem vitamina A e tem vitamina E. Tá? Ele também é liberado pra low pool. Sim, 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 sim. Eu tinha visto aqui. Que ele também é liberado. Deixa eu só confirmar aqui. Isso, ele é liberado para low pool também. Ele tem óleo de coco e óleo de jojoba. É, óleo de coco, óleo de jojoba. Eu tô com uma cola ainda, não dá pra ficar lembrando de tudo, né? Ele tem óleo de coco, óleo de jojoba. E também você sente, como é que... Não sei se você já tiver essa sensação. Quando você passa um creme e você tira... Que quando você passa a mão pelo cabelo, parece que o cabelo tá mais firme, tá mais encorpado. Sabe, quando você enxágua assim, você junta o cabelo assim, você sente ele mais encorpado. Essa é a sensação que eu tenho com o condicionador depois que eu uso. Eu usei essa duplinha pra testar até, né, os dois juntos, sem fazer hidratação, sem nada. E ele dá uma boa hidratação pro meu cabelo. Ele deu uma boa hidratação. Também, repetindo, não é barato. Custa 50 e poucos reais. Então, se você também já tem o seu... condicionador da sua vida, né? Você não tá precisando de nada agora, você não precisa comprar. Mas é uma informação, uma dica para quando você quiser, sei lá, quero experimentar um novo produto, você lembra de voltar aqui, assistir o vídeo de novo, assiste o vídeo de novo e vê se interessa pelo shampoo e condicionador. Tá? Se eu pudesse, eu mandava um pouquinho para cada uma para vocês experimentarem, mas não dá. Eu fiz por aqui pra ver se ainda... Porque assim, quando eu gosto muito de um produto, eu falo assim, não, de repente você tá sendo, né, não sei, você tem que pensar. Bom, ainda mais quando assim, eu recebo. Tem mais esse lance de quando eu recebo alguma coisa, porque assim, não, se eu gostou demais, vou dar pra alguém pra deixar também, pra ver se vai bater com a sua opinião, pra ver se você não tá sendo, assim, meio induzida por ter ganho o produto. Não, realmente não foi. As outras pessoas que usaram, elas também deram... Gostaram muito do produto. Repetindo, não é barato, né? Encontra-se. No próprio site da Dr. Miracle tem uma relação de locais onde vende os produtos. Tem loja online que vende. Se não me engano, é Dermabox o nome da loja online que vende. Tá? Mas no site, eu vou colocar o site da Dr. Miracle Brasil e vocês... Caso tenha interesse, entra no site. Tem uma relação de algumas farmácias e lojas que já estão trabalhando com os produtos deles, tá? Então é isso. Na minha opinião, tá super aprovado esses dois produtos. Eu vou testar mais o restante da linha. Deixa eu só mostrar aqui pra vocês o que... Os outros produtos que eu recebi foi um sérum pra controle de frizz. Eu sempre tenho dificuldade em testar sérum. Sério, não tenho frizz, gente. Frizz é coisa da sua cabeça, tá? Desculpa. Então, esse sérum aqui, pra frizz. Tem um creme soft hold, que ele ajuda a definir e segurar os cachos. Tá dizendo aqui que ele é bom pra estilizar o cabelo com twist ou deixar natural mesmo. Esse aqui é um produto que ainda vou testar mais. Esse aqui eu ainda nem cheguei a usar. Esse aqui. Tá? E tem um outro que é um creme hidratante. Tá? Que ele também é pra ficar no cabelo. O finalizador também, tá? Não tem nenhum tratamento. Tá?
Então esses produtos eu ainda vou testar. Ah, e tem também o creme de pentear, verdade, esqueci do creme de pentear. Tem também um creme de pentear, que é esse aqui, tá? Que tem tudo na mesma linha de formulação, jojoba, vitamina A, vitamina E. Mas esses produtos eu ainda não testei o suficiente. Na verdade tem uns aqui que eu ainda nem usei, porque não deu. Depois eu botei twist, quando chegou eu coloquei twist. Então o que eu usei realmente, testei direitinho, foi shampoo e condicionador. Agora eu vou começar a testar esses outros produtos e conto pra vocês nos próximos vídeos, tá bom? Beijoca pra vocês e até o próximo!